Oi, sou Vera Dalila Lorencini Arantes, moro em Pirassununga, estado de São Paulo. Cheguei aqui com alguns problemas visuais, mas o que mais me preocupava era o glaucoma de ângulo fechado. E que eu já estava com 27 de pressão ocular. Comecei a pesquisar e encontrei os vídeos da abençoada doutora Tatiana e no YouTube, com uma série de vídeos explicativos e exercícios para todos os tipos de necessidades visuais. Iniciei minha maratona, né? Assim dizendo, no YouTube, e depois fui para o Abra Seus Olhos, fiz os exercícios no Abra Seus Olhos, e quando abriu a inscrição para o Olhos de Águia, eu fui para lá também. Certo? E eu fiquei maravilhada com o curso Olhos de Águia, maravilhada. É um perfil assim muito motivador demais. Todos que necessitam devem fazer, porque é sem dúvida muito bom. Ele é tão grande motivador que nos mostra até os vilões que nós encontramos no meio do caminho, não é? Que são o senhor Enxaqueca, Garota Ocupada e outros, né? E que podem nos afrontar durante o curso, né? Olha, eu posso falar agora que a minha pressão ocular está 13, certo? E a minha catarata ela não progrediu, ela ficou quietinha ali, isso me deixou muito feliz. Eu aprendi muito com esse curso, aprendi muito, aprendi a analisar receitas de óculos que eu não entendia nada. Aprendi os pontos do TFT, que é uma terapia de autoajuda, né? É uma técnica de autoajuda, mas é uma terapia do campo do pensamento. E eu também nunca tinha ouvido falar. Bom, eu aprendi que os suplementos vitamínicos são ótimos, eu comprei todos, estou usando. Também tive muitos outros conhecimentos de igual importância. Enfim, agora só me resta uma palavra: a doutora Tatiana, a sua equipe, que seria gratidão, gratidão, gratidão. Um abraço para todos vocês.